I got broads in Atlanta, just a dolly in the family, credit cards in the scammers, hitting the licks in the van, legacies, family, way see look like a panda, going out like a Montana, honey killers on the helmets. Subir na favela, hein? Vou. Opa, tem uma Paraty aqui, hein, irmão? O helicóptero, mas não é da polícia, não. Aê, mané, desce do carro, desce do carro. Tá brotando na minha favela, desce do carro. Mão na cabeça. Mão na cabeça, ele corta pra mim. Mão na cabeça, ele corta pra mim, irmão. Ah, tá vacilando, velho. Vacilou. Já falei que eu não ia falar mais de duas vezes, irmão. Deixa o carro dele aqui, no meio do caminho mesmo. Brotou na favela e fica calado, mano. Mais um inscrito! Tô aqui na favela, tô subindo. Tô aqui já também. E eu fico sentado, então, o dia todo. Aí eu tô na faculdade à noite. Então, quer dizer, então o trem é sentado quase o dia todo, né? Enquanto eu não tô jogando, eu tô fazendo esse trabalho, tô fazendo... Tem um cara de vermelho aqui, mano, aqui na favela. Acho que é os caras de vermelho antes que pegou na nossa facção, hein. Tô um barrazinho aí. Uau! Aí, irmão, mão na cabeça, mão na cabeça, mão na cabeça. Mão na cabeça, mão na cabeça, não vira pra mim, não. De costa pra mim, mão na cabeça, irmão. O cara não obedece, mano. Acho que é esses caras vestidos de vermelho aí que matou da nossa facção aí, ó. Já foi, rodou. Respeita a minha história, rapaz. Quando eu mandar colocar a mão na cabeça... Por que você me matou, caralho? Fica fio aí, todinho. É o seguinte, subir na minha favela tem que ter permissão, entendeu? Aqui é o Zé Bostola, irmão. Quem manda aqui é a gente. Polícia não sobe, vocês também não sobem. Se não tiver, a gente não tiver contingente aqui... Tá ligado? Mesmo assim não sobe, pede permissão pra subir, espera. Eu tava, o jogo tava travando e eu dei alt tab pra ajeitar o negócio da minha CPU. Quando eu volto eu tô morto. Mão na cabeça aí, mão na cabeça, puxa nada, corre não. Fode da gente não, irmão, e aqui cai, aqui é bala e fogo, irmão. Fudeu, meu irmão. Não tem medo de mim, filho. Tá doido? Mais um inscrito! Fica chill aí que respeita a nossa história na favela, rapaz. Respeita a nossa história. Vou te matar. Você tá ferrado. Vou arrancar essa sua jaqueta e vou enfiar no seu rabo. Vai entrar na favela. Tá ferrado! Toma aí. Tá dando crise aí no chão? Vou acabar de matar. Você tá ferrado! Toma aí, ó. Você tá ferrado, mano. Vou levantar daqui e vou meter porrada em você. Quem que tá vindo de lá? Eu tô entendendo, mano. É o Fios Bertino, o recruto. Aqui, o de cá também, ó. Tá matando todo mundo que vê? Toma aí, ó. Vai tomar no cu, mano. Tá matando todo mundo que vê, velho? Vai tomar no cu, velho. Essa é a linguagem do Todinho. Vai tomar no cu, filho da... E aí, irmão, e você aí, ó? Fica chill aí, viu? Toma aí, ó. Respeita a nossa história. Tá ferrado, meu irmão, você tá entendendo? Pra entrar na nossa favela tem que pagar, irmão. Quem tá ferrado é você, porque aqui é tudo meu. Aqui é Zé Bostola. Não, tá ferrado, quando eu levantar daqui você vai ver. Não, tá ligado? Você vai ver, mano, quando eu levantar daqui. Não vai ver. Então amigo, vou levantar daqui, você tá ferrado, tá entendendo? Eu tô não, quem tá ferrado é você aí no chão, irmão, comendo formiga. Não, você vai ver, meu irmão. Você vai ver, você tá ferrado. Bora, entra aqui, parceiro. Você tá mexendo, meu. Ele tá com qual roupa? Tá com qual roupa? Cadê o outro? Cadê o outro? Aqui. Cara, eu quero um quê? Ele saiu. Fica aí, rapaz. Sai daí, mano. Ele tá com que roupa? Cara aí. Preto, todo preto. De cinza todo de preto. E...
Ele tá de paletó cinza e... Ô, parceiro, é o seguinte. É, pra fazer coisa aqui na nossa favela tem que pagar, entendeu? E você vai ter que deixar... Quanto é que você fez aí de dinheiro? Você vai deixar 10 mil aqui comigo. Passa os 10 mil. Daí você vai de novo. Você vai sair daqui com segurança. E se tiver polícia aqui, a gente vai fazer sua segurança. Você tá me entendendo? Tô entendendo. Passa 10 mil aí. Mas aí, tem que passar 10 mil sujo, né? Eu só tenho sujo aqui. Quem é você, velho? Passa 10 mil sujo aí. Se for o cara de cinza, tava aqui. Quem? Pode passar 10 mil sujo. Fica de olho aí, Farofa. Ah, demorou. Você é o Samu? De olho. Não, demorou. Valeu, pode ficar tranquilo. De boa. Você tá com segurança a partir de agora, beleza? Polícia e outras facções aí não vão mexer com você. Eita, eu vi um beco aí, uns caras, hein? Vai ficar tranquilo. Ele pagou certinho, hein? Tem um cara de cinza na cidade, hein? Tem um cara de cinza na favela? Tá no beco. Tô descendo aí. Tô observando aqui. Tô indo aí. Tá acontecendo. Ajoelha aí no chão aí. Eu tô pelas áreas. E aí, irmão? Beleza? Beleza, irmão. Me segue aí, por favor. Me segue. Mais um inscrito. Galera, entra aqui no carro, Não pode não, você tá amarrado. Entra aqui no carro. Ah, pera aí. Você tá amarrado, entra aqui no carro. Desce do carro. Bora. What the fuck? Desce do carro, por favor. Me segue aqui. Aonde? Fica aqui, ó. Aqui, bem aqui em cima. Isso. Cadê o resto do bando? Vem pra aqui, ó. Eu tô aqui no ambiente, velho. Vem, quanto você tem de dinheiro aí? Sobe aí, sobe pro final da rua aí, mano. Quanto? Só um momento aí, viu? Quanto é que você tem de dinheiro aí? Pra mim aí pra... Quanto é que você tem de dinheiro mil. Na mão aí? Dinheiro sujo? 6 mil. Passa não, esse dinheiro sujo aí, esses 6 mil. Passa esses 6 mil aí, dinheiro não sujo. Não é dinheiro sujo, é dinheiro. Passa os 6 mil não então. Não é dinheiro sujo, é dinheiro. Passa então pra mim aí, por favor. E aí, eu tô livre? Cadê? Você não passou. Seguinte, irmão. Você tá procurando saber quem é o cabeça, é? Aí, eu tô tirando adesivo da sua boca aí, você pode falar agora. Pode falar. É, tô procurando quem é o cabeça. Ô, afasta mais aí esse carro aí, irmão. Por favor, meu Deus do foi céu. Foi você que tava mano. Correndo aqui? Ah, calma aí, fala onde... Ele tá procurando quem aí, o cabeça? Ah, mano. Quem é o cabeça? Calma aí, eu quero saber quem é o cabeça. Irmão. O cabeça sou eu, irmão. Não, não te interessa. Eu não. Sou o Zé Bostola. Demorou, eu quero falar com tu. Eu sou o Zé Bostola. Tu, e aí? Particular. Sacou? Eu sou o Zé Bostola. E aí, qual é desse aqui, capuz aí? Não. Você, fala aqui, irmão. Fala aqui. Qual é o desse capuz aí? Que pode entrar num acordo aí? Que acordo, irmão? Falei, e aí? Falei, me fala aí, o que significa essa camisa sua? Esse blusão seu, o que significa? Não significa nada, tô com frio só isso. Tá com frio, né? A gente sabe quem é vocês, a gente sabe quem é você. Galera, volta aí, todo mundo mirando nele. Por quê? Sabe quem sou eu? Beleza, vai começar. Cadê o resto? Ô Zé. Pode falar aí, filho. Pode falar que tá todo mundo ouvindo aí você. Pode falar sua informação aí, então. Que informação é? Então, tava ali no norte... Três caras num carro vermelho, num Passat. Dois com uma AK e uma mina com uma pistola. Chegou em mim e falou se eu conhecia você, se algum tal de Zé. Falaram que estavam atrás de você. E eu falei, não conheço tal, tô tranquilo, tô andando. Os caras falaram assim, se encontrar, passa essa informação pra gente. Entendeu? E eu te encontrei, ele tá eu tô onde? Passando... Tava lá pra cima, no... Lá pra, onde é lá pra cima, irmão? Onde é lá pra cima? No norte. Lá perto da... Do da meta? Lá de cima.
Da mofinha? Ah, um pouco mais pra, perto da coca. Perto da coca. E olha só, coca, e olha, né? Só, isso foi hoje? Foi hoje. Ô, irmão, você... Você tem o número dele aí? Não, não tenho, não consegui pegar, não quis e, passar. E, não, como você, pegar. E como você ia entrar em contato com ele? Ele falou pra ir lá pra cima e esperar, dar um rolê, vai que eles acham, me achavam. Qual o lugar lá de cima, vamos qual lá. Lugar? Entra, quer vamos levar ele com nós aí, vamos levar ele com nós aí, entendeu? Não, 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 aí, não, não, aí. Não, não, não. Pera aí que eu vou instalar uma câmera aqui. Isso aí vai servir de recado, sabe? Fica um pouco afastado aí que eu vou colocar uma câmera aqui. Uma GoPro aqui. E a outra GoPro aqui mais pra trás. É, põe as outras aí, né? É o seguinte, irmão. Aqui é o Zé Bostola que tá falando. Entendeu? Esse local aqui que você está Sim. agora é o nosso local aqui. Aqui é o micro-ondas. E essa favela é nossa. E pra aquela câmera ali, ó. Pra vocês aí que tá assistindo, importa a câmera ali. Isso aí serve de recado. Mete a cara, alemão. Fogo, galera. Vamos aí, vamos aí, vamos aí, vamos aí, vamos aí, sair, mano, da favela, já vamos partir lá pro norte lá, já vamos partir pro norte. Como que eu vou até no carro aqui do seu não, cara? Aqui não dropa alemão não, irmão, e se mexer com nós a bala come. Isso aí, bom trabalho aí, rapaziada. Já foi. Vamos pro norte, bora, já galera. Vamos pro norte, já bora vamos pro norte, norte tenho que comprar munição, vou tirar dinheiro ali que eu tenho que comprar munição. Compre, irmão, lá você compra, os caras devem estar lá. Lá compra. Vamos pegar os caras lá logo, antes que os caras fogem. Tem uns caras de moto aqui, mano, na nossa favela. Volta. Tem três caras de moto. Volta! Eu tô sem munição. Que lugar? Aqui onde vende, na Morfina. Nossa, me fuzilaram, mano. Me fuzilaram, eu tô sem munição. Me fuzilaram, volta aí. Me fuzilaram, abre fogo contra eles, abre fogo. Me fuzilaram, sorte que meu carro é blindado. Abre fogo matei contra um, eles. Já matei dois. Boa, mata todos eles aí, eu tô sem munição. Sorte que meu carro é blindado, um mano. Um correu. Um correu, pega eles. Olha o pega cara eles. Ali, o cara ali, ó. Pega. Mata que eu tô sem munição. Aí, matei outro, matei mais um. Boa. Pega todo mundo, já matou? Aqui quem manda é a gente, otário. Matei três, velho. Que é onde calça branca que tá vindo aí? Cadê você? Eu. Boa. Aê, seu gostoso, velho. Você tá achando que é o quê, irmão? Me responde aqui. Você tá achando que aqui tem o quê, velho? Não vem mais não, vagabundo. Ah, aqui mais tem chacina, irmão, na minha favela aqui, ó, brotar na minha favela. É, rapaz. Eu não sei porquê, mas essa moto tem. Dos caras não tem pra comprar, velho. Essas motos, a moto dos caras não tem pra comprar. Deve ser VIP, deve ser VIP. Foda que eu lembro de alguma pessoa aqui, ó. Não sei porque, mas eu tô achando que não esse brota cara aqui é mais não, lá, irmão. Aí. Brota não. Mano, vamos lá, falar, galera. Vem cá. Vou vender esse Passat desse otário aqui, ó. Olha esse cara, aí ó, a vermelhinha. Tá fuzilada, aí. não pega não, tá fuzilada. Então pega qualquer uma aí, vambora. Né? Vamos ali. Essa moto baixa 300 por hora. Não, galera, vamos ali que eu vou pegar munição. Mais um William ou Zé Bostola? William, deixa eu chegar, tô chegando. Calma aí que nós vamos perguntar aqui. Como é a situação, mano, aí? Se for conhecido, você vai rodar aí, também. Aí. E aí, velho? É, mano. Como é a situação aí? O cara aí? Deu ataque aqui. Você conhece, lembra de mim, cara? Quem é você? O Golfo Vermelho lá, aquele dia. Do Golfe, o que foi que você fez? Fala logo, papo reto. Fala aquele logo. Aquele dia do assalto, né? Do assalto? Que assalto, mano? Seja breve. Assalto à lotérica. Assalto à lotérica lá, amigo. Lá no Paleto Day, você lembra aquele dia lá? Faz tempão já. E o que é que você irmão, quer aqui na minha favela? Vai morrer. Eu tô visitando, hein, amigo? Você tava rendido? Não. Fuzila ele, fuzila, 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 fuzila. Pode fuzilar.
Os caras deu o ataque aqui agora. Bora. O carro dele é nosso. Vai. O carro dele é nosso. Pega o carro dele. Vamos lá pegar a munição. Pega o carro. Não brota aqui na favela mais não, mano. Fuzil. Vamos de Civic. Bora lá que eu vou comprar munição. E aí, rapaziada? Aqui é o Zé Bostola, galera. E eu tenho uma notícia boa pra vocês, hein? Essa noite é tudo por minha conta. Recentemente já reabrimos aí a boate aí, depois da minha última prisão. Eu conversei com o governador, conversei com o prefeito e já tá tudo certo, galera. Então é tudo nosso, hein? Bebida por minha conta, hein, galera? É tudo nosso! Tudo nosso! Podem beber à vontade! Essa noite é tudo de graça! Vai! É nós que voa, galera! Uísque, cerveja, quem quiser aí, é tudo por minha conta essa noite, hein? É a máfia que manda, macho! É nós que voa na lagoa, respeita a nossa história! Aí, né? Aí sim, meu filho, chega mais!